Os olhos, o monstro que vocês criou. Foi contra tudo e hoje é contra todos. Rapaziada, aqui Drops está com uma novidade incrível para vocês. É claro que eu vou dar uma dica. Corre no link da descrição, utilize meu cupom ARTS e ganhe 0,55 doll de graça. E também 5% de bônus no seu depósito. Além disso, tem a promoção de Natal e com várias promoções para vocês no site todo. Não perde tempo e corre agora mesmo para lá. Um escada e um... Dá um pezinho na liga aqui. Dando bomba, obrigado. Cuidado, cuidado. Tava de mira, boa. Tá bom, onde, onde? Geladeira. Ai, caralho! Ai, que é outra porra! Vem na minha, caralho! Tá lurkeando no escuro baixo aí, velho. Varanda. Taco. Taco. Mais dois Tetris. Aperto mais um. Aperto mais um. Eita porra! Cuidado aí. Não, não, eles têm que ter cuidado, Tivorg. Pera aí, mano. Cuidado aí. E aí, Rambush? Que isso? Cuidado. Se meteu, André, se meteu. Pulou tudo, pulou tudo. Ah! Ai! Pode tá comendo óleo já. Mano, a gente tem que tomar cuidado com eles. Bem que o cara disse. Mano, espotou. Pera, pera. Senti C4 montanha, gente. Tem fora, cuidado. Passou o secret. Passou. C4 tá montando. Caralho, os caras invocaram tudo aqui, tio. Agora até. Secret tem. Voltaram, então tá voltando pra C4. Vermelho. Acho que ele vai. What the fuck? Ele é um choque. Em pit. What? Clip that. Não pode? Não. Pulando, né, Diva? Isso aí. Vai. Pelo menos pela minha tela aqui, o boneco pulou. Eu nem tenho. Não, pensa em ficar. Não. Acura, bota um, não. Bota. Um escuro. Morreu. Ah, olha, velho. Parece. O bloco da porta ficou ruim. Tranquilo, então. Aí, trocar. Ace. Não, olha, mufate. Vai trollar. Cara, tá. Cura. ¿Puro? Ah, una no. Mano, una bala, mano. Una sola. Caga 6 balas, 3. Ahí está, una sola. Una no, vuelvo loco. Clip. Sí, manito. Fui, sí. No, mató. Palas. Si bobear, yo pego una faca, ¿eh? Puxa não, ah não. Tá bom, olha só. Beleza, tá bom. Não, mano. Não escutei nada, Casa Branca, mano. Fundo. Tem liga também, tem liga. Bangou verde. Bangou liga pra sair. Bangou duas verdes, vai sair verde. Peguei com o meu Alof, um Alof. Dois Alof. Caralho, são dois.
Só deixa, deixa o padeirão, deixa o padeirão, Nossa! Oi. Poder do Last Pix. Oi, Aleart. Vai ficar aqui, ó, Liminha. Fica nesse pix aqui, ó. Fica aqui e mira mais ou menos nesse tiro aqui, ó. Ô, oh, God! God! Tá? Caralho! Ó, tu vai mirar nesse pixel aqui, porque é mais ou menos aqui que eles caem agachado a cabeça deles. Ah, aqui? Nossa, então que tu já God. Deixa mais ou menos posicionado aí. Beleza, tá? Beleza. Se tu vier pro outro lado, tu faz a mesma coisa. Tu mira mais ou menos aqui. Beleza. E daí tu vai cair fazendo HS. Nossa, que good! Boa! É isso. Caraca, Tiba, você é um gênio! Ah, se eu soubesse disso antes. Nossa, cara! Ah, se eu soubesse. Deve ter um lurker pra lá, isso aqui. Eu já tô deixando a mira entre aqui e aqui, ó. Mais um, mais um. Tem um ward aqui, mano. Tem bug meio. Tetris. Cabecinha aqui. Acho que eu tenho um liga. Eu vou bangar dentro da liga. Banguei. Defuso, defuso. Boa! Calma. Três scouts entrando no B. O que pode dar errado? Até carros, pô. Não, deixa o 5K. Ué? Ah, tá no meio. Ah, tá até guia. Rocha fora, geral, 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 geral. 3, 4, 5, meu Deus. Aí sim é detecção, vai ser o nome. Pega minha WP fora. Vai estar mais um por aí. Aê! Fora, fora, fora. Que? Tá zoado fora. Nossa senhora, Krausaralho, viado. Envy. Envy seria uma org da hora, hein, mano. Envy seria uma org da hora, eu acho maneiro o nome. É uma org gigantesca, já tem uma história muito grande no CS, campeão de Major. O Envy seria legal, até seria legal vocês virem lá, mano. Tá ligado? Mandar, mano, um monte de Envy, contrata. É cada fera. Existe o mundo da Loud? Cara, acredito que não. Acredito que não existe esse mundo da Loud. Vem pra G3X? Se o Gaules falar que vai trazer nós, não vai, fi. Aí, manda DM lá, ó. Contato, arroba... Como que é? comercial@kng.com. Mas manda um e-mail da hora, né, mano? Ele vai dar calote no salário? Não. Outra vez não pode ser, não. Vai fazer isso, não. O Jugal tá estruturado, tá com troco. Vai fazer isso, não. Oi, brinquedo. Oi, boneco. Vem aqui, vem. Pra apresentar você pro Brasil. Não, não tá mutado, não. Não paga de louco, não, tio. Olha quem chegou aqui. Tá de moicano, você fez moicano nela, mano. Aí você tá tirando, porra. Ela é moleque. Ela é moleque não, cara. Ela é menina.